Livre sendo maravilhosa, sempre acelerado. Um e-mail de frente. Um e-mail pontapé grupado. Tirei 8. Duplo e-mail de frente. Mais ou menos, mas foi. Um e-mail de costas. Quase que não completa! O e-mail pontapé com meio parafuso, febre de lado, mas teve bom. E terminando com revirado, o e-mail revirado.